A Associação Assistencial Dona Nair realiza amanhã a segunda edição do Bazar, que vai ajudar a arrecadar fundos para a instituição. E quem tem mais informações sobre esse evento é a Raquel Ribeiro. Oi, Raquel. Boa noite. Oi, Zanuelo, boa noite para você, para todos que estão acompanhando o Jornal da Clube. Isso mesmo, nós estamos novamente aqui no Bazar Dona Nair, esse bazar que foi um sucesso, viu? A TV Clube esteve por aqui da outra vez e não ficou nenhuma peça, segundo as voluntárias aqui do bazar. E como vocês podem ver, são sapatos, roupas da melhor qualidade, inclusive blusas até na etiqueta. Nós temos sapatos infantis, nós temos roupas masculinas, femininas, todos os tipos de doações que acontecem aqui no Bazar da Dona Nair, que já funciona segunda, terça, quinta e sexta. E eu estou aqui com a Érica, que é educadora social. Érica, essa renda que está sendo revertida através dessas doações, roupas, peças que custam apenas R$ 3,00, estão sendo usadas aí para projetos sociais? Exatamente, boa noite. As roupas chegam através de doação, nós fazemos a triagem, então são peças novas, seminovas, peças de extrema qualidade. Essas peças são vendidas no valor único de R$ 3,00, todos os sapatos e roupas femininas, masculinas e infantis, e toda a verba é revertida para o projeto, para crianças e adolescentes, para o atendimento da alimentação às atividades. Vocês estão expandindo também esses projetos sociais na cidade de Ribeirão Preto, e você me disse, só para a gente deixar a parte aqui, mas já falando para o pessoal que quiser doar um pouquinho de leite, porque está em falta também. Isso, nós estamos em falta realmente do leite, é um dos alimentos principais que a gente usa, porque é o café da manhã de todos os dias, inclusive de sábado e domingo, porque nós temos o acolhimento, então assim, quem puder ajudar fora o bazar, também temos a arrecadação do leite. Tá, e a gente pode ver aqui que são peças novas, inclusive aquelas usadas, vocês dizem que lavam elas e colocam aqui nas prateleiras tudo especificado, tamanho, cores, masculino, feminino. Exatamente. Tudo que chega para a gente, na triagem que a gente se devidamente limpa ou lava e aí a gente enumera e coloca já distribuído nas prateleiras, de que forma que as pessoas possam chegar e já ir direto aonde querem. Ok. Érica, muito obrigada pela sua participação aqui no Jornal da Clube. E amanhã começa às 9 horas da manhã e vai até às 3 horas da tarde aqui o Bazar da Dona Nair, que fica na rua General Osório, e o número é o 1099. Zanuelo? Obrigado, Raquel. Também a Érica Fernanda Costa, que é educadora social e da Associação Assistencial Dona Nair.